Psionics. Aí não. Aqui não. Olha só. Eu tenho que me calar da minha perna. Vai demorar muito? Falaste. Amanhã é dia de levantar cedíssimo para ir ao ginásio. Ah, tipo que é 11? Fazer 3 horas de ginásio. Hoje não fui a hora e meia. Eu também. Ai, oi. Olha, quando tu decidires a começar a jogar essa merda. Ai, já começou. Foda-se. Aqui um remate. Caralho! Bora lá! Bora lá, vá banhar esses cocôs! Deixa! Oh, caralho! Vamba! Ai! Opa! Olha, foda-se! Caramba, alívio! Pumba, grande papo, porra. Headshot. Foi linda esta. Pois sim, senhor, é. Foda-se. Um drible. Estou ali a acreditar. Acreditar. É a... Essa é a Jorge Jesus. Nós acreditamos. Ah, cabrão. Sem problemas. Ah, oh, pá, foda-se tu. Ai, shot. Para me roubar o filho da puta do golo. Foda-se. Aquela merda. Não, que ideia. Foda-se. Para tomar um estojo. Chega para lá, foda-se. Foda-se. Ladrão do caralho. Só para ficar à minha frente nos pontos. Estás cansado que ainda não acabou essa merda. Pá, foda-se. Outra vez, meu. É mesmo porco. Foda-se. Olha pá, aquela... Meus telespectadores, olha para o coiso que este gajo me manda. Foda-se. Eu tenho deslava. Meus telespectadores.
senhores telespectadores. Os senhores telespectadores. Onde é que ela anda agora? Ah. Está aqui. Como é que tu pensas que vais também, Coiola? Pô, dá para da frente. Anda só daí, boi, foda-se. Ai, que era tão linda. Era assim, senhora. Ai, pro caralho, hombre. Lá? Vou lá eu. Toma! Ai, meu pai! Caralho! Não tinha tempo para me virar. What the fuck? Ai, opa! Foda-se! Vai para o lado, vai para o lado! Caralho! Sozinho! Boa, boa. Ai, foda-se, falhamos o caralho. Anda lá, foda-se. Concentradíssimo, pá. Estou concentradíssimo. Eu, foda-se. Tô sweat já, caralho. Ai, caralho. Ai, opa. Foda-se, não era tão linda. Boa. Ai, opa. Caralho, foda-se. Ai, opa, sim, caralho. Foda-se, como é que eu falhei aquela merda, né? Ganda gol, foda-se. Grande golo. Caralho. Com a ajuda do adversário e tal. Mas pronto, não diga a ninguém. Meus telespectadores. Senhores telespectadores. Espero que estejam a gostar. Os gajos é que devem estar a gostar. Estão a mamar 4-0. Ainda não saíram. Ainda. Ah, pois é. São muitos anos. A virar frango. Fazer ali um passe. Anda para ali, boiola. Ah, boi! Foda-se! Nice shot! Ai, opa! É lá! Foda-se! Foda-se! Ah, com uma batata, sim. Merece ir lá para o... E ao tobo.